Concentrem-se. Vira embora, bandeiros! Não, isto é ser no início para te enganar. Já se faz? Tira, Andréa. Não inventes. Não inventes. Tira. Para apanhar e tu nada. Bora que pá. Insiste! Boa, Afonso! Tira, Bernardo! Insiste! Agarra a bola, Gonçalo, boa! Nardo recupera. Funciona!
Valeu! Olha, Bernardo! O que se passa com ele? Não percebi hoje, agora. Uma pancarta, tu tens que despachar enquanto os outros estão ainda no fora do lugar. Te veste mal, caramba. Que merda. Bora! Vamos embora, pá, lá para trás, pá. Passa a bola, passa a bola. Vai, bola. Agora tira, vai lá, tira a bola. O que é que se passa com vocês? Fora de jogo. Então, equipe. Estava fora de jogo. Está bem, mas... Concentração! Tira a roupa! Tá trolo o quê? O quê? Vai! Bora, equipa! Mexam-se! Passa a bola, rápido! Foda-se! Estão lentos ou quê? Vamos de agosto! Estás a ver? Estão lentos? Vamos só mesmo. Estou para tirar ovos! Não dormes ou quê? Vai, mas o Bernardo está fazendo a geneira. Geneira não, ele está aí lento. Não te esqueças. Não tive muito esta semana. Em vez de dar água ao pequeno, ele deve estar morto de cedo. Vais praticar ainda tarde. É. Olha, Bruno, às tantas vezes que eu vou lhe dar um pedacinho de água. Não deixa! Boa! Bruno, nem lhe dei um pedacinho de água, nem nada. Atenção, Bernardo, corre, anda! Olha as costas! Ele já deve estar cansado. Campeonato. Estou a dormir, pá! Estou a dormir! Ei, mão! Pá, passa a bola, equipa! Confiança! Aperta, não deixa, boa! Mas faz jogo, Bernardo! Ele está ficando aborrecido, culpa de mim. Tá. Tá bem, mas eles é que têm que trabalhar a equipa, não? Thank you.
minutos. Boa! Vai, jogo! Faça um jogo! Concentre-se! Tiraram um ofenso. Após Bernardo, o que estás a fazer? Esse peixe forçado. Porque a secretária está a doer. E diz para ele trocar para as outras. Porque eu não tenho nenhuma bola. Eu costumo ir sempre a fazer no bola. Eu disse para usar outras botas. Não tem nada a ver com as botas, pô. Também não entras na semana. Não tem nada a ver com as botas. Sim, teve uma semana difícil. Graças a Deus! Bora, equipa! Nada está perdido. Eu dou os seguintes. Vou fazer se estarão no último jogo. Bora, vá para dentro! Como é que a equipa não está trabalhando? Bora! Chuta! Chuta! Não acredito. Aposto. Não acredito. Insiste, equipa. Já deviam ter feito isso antes. Bora! Não acredito. Fora de jogo. Mas mesmo assim, fora de jogo, veio o que ele fez. E o gol se conseguiu marcar o rádio e o gol foi. Até eu marcava! É pá, até eu! Embora, puta Celeste! Paz, pessoal, vocês são campeões! Vamos, pá! Vá, força aqui, pá! Embora, Bernardo, tenho bem! Olha a Cristiano, pá! Boa! Não, se eu me agarrar nisso. Se eu agarrar, vocês vão apanhar. Eu vou queimar! Chega-te para para cá. Corta, Bernardo, pá! Bernardo! Já estou. Com, hoje eu não estou a perceber, mas os gatos. Pá, não te esqueças que ele. Eu sei, ele teve uma semana difícil. Tira, Alexandre! Boa! Vai bater!
Chega para cá. Não vai fazer diferença agora. Para não estar com isso no cu. Estava a gostar de estar assim. E ali o teu pai? Não há problema. Como vai? Hoje eu estou vermelho. Fazemos assim. Ele está mais afetado. Está-me a dar no ervas. Mas está. Bora, ponto de excelência! O que é que está a passar? Nardo uma semana, sem treino fica troco. Essa merda. Ah, gosto. Pronto. Bernardo, tu estás bem? Já me parece. Por que é que ele está aqui? Estão a lançar daquele lado a montar. Isto é como tudo. Ah, agora é golo! Passou porque que eu passei o Ebra. É golo! Passei no meio do campo e deixo os outros jogar. Todos dias beber água salgada! Isto pode vir aí uma. Foda-se! Caralho, tem a da Dinamarca, pá! Olha como é que eles vão marcar. Vá, marca-me esse golo. Baliza com ela. Pá, praia. Era um morador. Tu queres esperar? Não brinquem, tirem a bola. Pá, Cristiano, vamos! Mas por que o Bernardo tem ainda lá? Vá lá, Bernardo! Insiste! Ih, vai, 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 vai. Não dá lá ninguém. Foda-se, onde é que a equipa andou esta noite? Na Vipa. Boa, rapaz. Não é normal.
Não, não posso subir mais, porque tive uma semana difícil. Sobe a bola. Bora, pessoal! Bora, equipa! Também acho, Gonçalo! O que ele disse? Não acerta! Vamos, bate para a ponta de lança e não deixa para o balão. Deixa a bola estar aí, deixa a voz ver. Oh, filho. Já vais ver, então vais ver. Tá bom. Anda, Zé, anda, Zé. Tirem a bola. Sobe a bola! Porro! Tira a bola, percebeste? Vai, Cristiano, vamos! Sobe, equipa! Foda-se! Embora, equipa! Vá lá, que vocês conseguem! Vá lá, Raul! Tenho uma ideia. O Bernardinho, tipo. Vá lá, mas... caralho, foda-se nada, certo? Rapaz, o que é que tens nesse pé? Lógico que é uma bota. Não vem. Tu vais gostar, Jé. Nada vai sair. Vai mudar por sempre. Porquê? Tapa! Quem? É os dois. Acalmar os ânimos. Como é que é? Quem sei? Porquê? O outro é que faz falta? É melhor o sangue do que ser amarelo. Não percebi esta agora. Não é ponta para de baliza? Não, põe não. Não tem lógica. Se ele marcou falta em uma coisa, agora isto é que não. Não tem nada que ser.
Vai, vou passar o filme para trás para ver se está direito. Embora, equipa! Olha, estou hoje. Vocês dois nem sequer almoço vão ter. Olha, não deixes, pô. Tira! Ah, jogo. Vai, Tiago! Faça o jogo! Vão a bola! Sobe a bola! Vai lá, Bernardo, insiste! Corre! Passa a bola! Só a minha equipa só me dizendo. Outro! Ah, não é, não é, não é falta! Tu não me digas que tu não marcas essa merda, caraças! Tira com falta. Ah, pô, vou! Foda-se, eu não acredito, a sério. É justo. O Fernando só fica ali. Oh. Pelo amor de Deus! Na boca do trombone e nada. Marcou, marcou. Hã? É gol. É gol? É. Mas não vi nada. Bora, puta suíça! Entrou ou não entrou? Entrou? Aqui nem depois ninguém se manifestou tanto. Vamos, pessoal! Só mais um! Vamos! Vá trabalhar, equipa! Boa! Não deixa! Tira Tiago daí, pá! Bora, nada está perdido! É, é falta, é falta. Quê? Vamos! Vai, Álvaro! Bora, vai lá! Olha, Gil, está calor! Obrigado! Raul, já sabes! Gaveta! Raul, baleja! Não entra, está benzida. Ainda bem! Bom guarda-redes! Muito bem, Raul! Era direitinho. Pressiona! Vamos ter essa bola! Temos 4 minutos para marcar um golo. Bora, André! Tira a bola! Vá lá, Bernardo! Olha os gatos, pá!
Não deixa! Não deixa! Terem o árbitro! Vamos, malta! Falta 4 minutos! Vamos, bora marcar mais um! Olha o Marcos, não deixa! Tira a bola! Tá bom, tá bom! Boa, André! Vai, Cristiano! Boa! Encosta, encosta! Não deixa! Sobe! Tira! Boa! É nossa! Sobe a bola! Vai, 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 vai! Não para, é sempre para abrir. Vai lá, Afonso. Vá, Afonso, vamos, pá. Rapaz, foi na bola. Quem chorar mais em pedaço? Vamos, Miguel, vamos, Miguel. Vamos! Vai, malta! E agora? Insiste! Eu tenho que estar assim, mas era na segunda parte. Toda. Não, está certo. Pode ser, pode ser. Diz que as marcas de golos, para mim pode ser. O que é que ele está a fazer? Descontos. Não, é sempre duas, é sempre duas. Pensava que eram os três, mas é de hoje, está boa. Estava muito, se três. Não, duas, dá, está correto. Está correto. Quê? Mais dois minutos? É. Tira, André! Vai, Afonso! Esta bola porquê? Epa! A bola! Oh, Bernardo! Tira! Vamos! Ainda não tem 35. Está 34 ainda. Carro, Bernardo! Não reparei, não fui a casa. Só fiz uma coisa. É até marcar. É até marcar. Logo hoje não posso falar. Vamos!